Paulo, conselheiro do Fundo das Nações Unidas para Formas Contemporâneas de Escravidão, blogueiro do portal UOL e coordenador do Repórter Brasil. Então, boa tarde a todos. A gente podia começar com cada um falando um pouco da sua experiência, né? A Laura e o Bruno têm vários anos aí de como repórteres, colunistas na grande imprensa. Todos trabalham com questões aí muito ligadas aos direitos humanos, movimentos sociais, trabalho escravo atuação violenta das polícias nas, nas, nas periferias, então é, Bru, Laura com você, Alô. Bom, boa tarde. É, em primeiro lugar queria agradecer o, o convite. É, é sempre bacana falar sobre esse assunto. É um negócio que está acontecendo agora e, é, enfim, o que eu acho é que a gente esse, essas novas formas de comunicação elas é, ganharam uma, uma relevância muito grande no último período porque a gente vem acompanhando no brasil infelizmente uma espécie de desmonte da grande imprensa, da grande mídia e tal quer dizer é, todos os dias praticamente a gente não tem semana que que em que a gente não tenha notícia, de uma demissão em massa nesse veículo, naquele outro, naquele outro, naquele outro. São muitas demissões, as redações ficando cada vez mais enxutas, e é, chegou-se a falar que enfim, o jornalismo estava ferido de morte no Brasil e que, portanto, é, a crise era é, para valer e era, era uma momento uh, dramático e tal é dramático mesmo a perda de tantos empregos uh, mas o que eu acho é que começou uma reação uh, muito interessante que mostrando a força mesmo do jornalismo né? quer dizer o fato das empresas estarem doentes como estão uh, não significa que o jornalismo por si uh, como, como puls, uh, pulsão de contar bem uma história, de fazer uma narrativa bem feita, de ouvir, procurar a verdade, procurar investigar tudo isso, que isso é, esteja em crise. Quer dizer, é, o que a gente viu, ao contrário, foi que, quanto mais se amesquinhavam os interesses e as coberturas das, dos grandes jornais. Né, é, eu, eu sou uma pessoa que, como, como tenho um currículo. É, que já começou há muitos, muitos anos, eu é, me lembro, da gente, me lembro do, dos jornais cobrindo, é, sei lá, cobrindo o Homem Gabiru no Nordeste, a revista Realidade, indo lá fazer o contato com os Cranha Carori, é, o primeiro contato deles. E tal. Hoje em dia, a gente tem dificuldade de ver jornalistas na periferia de São Paulo. Quer dizer, aquilo que era o jornalismo indo, fazendo grandes, tendo muitos correspondentes em vários locais e tal, isso tudo foi, é, de fato, reduzindo o campo de atuação dos repórteres, por falta de repórteres, por falta de financiamento, por falta de investimento e tal, de maneira que a gente é, chegou a uma crise tal é, que os jornais cobrem com desenvoltura. É mesmo é um raio na cidade de São Paulo um raio de quatro quilômetros é, é, a partir do centro da cidade é muito pouco quer dizer com isso a periferia inteira fica de fora as manifestações da cultura da vida as sensibilidades tudo isso é, desaparecem da cobertura e aí a gente, é, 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 o legal é, é que é, no entanto enquanto isso foi acontecendo é, foram surgindo, quer dizer as pessoas falam não alguém tem que contar a nossa história alguém tem que contar o que é que está acontecendo e é muito bacana ver como que a, a essa necessidade é, de se contar a vida de, de, de comunidades e locais que não são cobertos pela grande empresa se aliou uma grande um grande a grande novidade tecnológica da internet não é quer dizer o fato de você poder produzir comunicação de qualidade sem ter que importar papel, que é um commodity caro, muito caro, é uma commodity caríssima que vem da Noruega, de navio, enfim, é uma coisa é, cara e difícil, as gráficas gigantescas e tal, do que? Quer dizer, você prescindindo disso tudo, você pode começar a fazer um jornalismo com a partir da plataforma da internet, muito mais. É, barato, é, e tendo a possibilidade de reunir coletivos que estão eles mesmos no local ali. Quer dizer, eu acho tão interessante que até o UOL é, foi quem, quem, quem divulgou aqui, aqui para o Brasil inteiro a melhor cobertura do caso lá do, do Piauí, não sei se vocês viram, o caso das quatro meninas que foram é, estupradas, e bom, é um, um jornal local, Uh, e é uma narrativa sensacional é super bem escrito é super enfim é, que é um jo um, jornal um jornalista independente que pegou formou aquilo e fez a cobertura mais humanista mais bacana mais legal daquela barbárie é, mostrando que é possível mesmo você ter alternativas àquela aquela cobertura policialesca, violenta que os programas vespertinos fazem e tal estou dizendo isso porque é, começaram a surgir então esses montes essa, essa imensa variedade de coletivos é, divulgando suas, suas, suas agendas suas, suas pautas e tal pela internet é, também começou a ver uma crítica é, assim muito contundente à mídia tradicional é, que são que é o trabalho dos blogueiros ali é, chamados blogueiros sujos denunciando as manipulações e tal da mídia e tal. O que eu acho que que, que a gente o momento que a gente está dessa história toda agora é um momento interessantíssimo em que a gente está descobrindo as virtudes de trabalhar em rede. É, a gente sabe que a não ser alguns fenômenos da internet, o Sakamoto está aqui. Ele é um fenômeno da internet. O blog dele é um imenso sucesso. Ele é uma celebridade, ele é reconhecido na rua, ele é um reconhecido na rua. Ele é... Reconhecido na rua não é uma coisa positiva não, ultimamente. Não é... né? Muitas vezes Eles não é, é bom, mas coisa, é... jogam coisas. Mas ele é um cara, ele é um sucesso assim. Então o Sakamoto é um desses uh, caras que hoje é um, ele é um grande formador de opinião e tal, não sei o que. Agora, uh, excetuadas algumas algumas uh, digamos assim celebridades da internet assim. O que as outras pessoas que não são tão celebridades assim perceberam é a virtude de se conectar em rede. Então, por isso foi dentro desse espírito que surgiu a rede de jornalistas livres, né? quer dizer, a ideia da, da gente é que é, eu, quando produzo os meus textos, eu não fale só com os meus leitores. Então a, minha, a, a, a disposição dos jornalistas livres é que a gente compartilhe e seja compartilhado, e a, isso é o que por vários coletivos. Então, só para dar um exemplo, é, a ideia é a gente pegar e fazer é, como, se for, como, a, como se fosse aquele poema do João Cabral de Melo Neto, um galo sozinho no teste uma manhã. É aquela ideia de a gente é, canta para o nosso galinheiro. E, ao mesmo tempo, a gente está chamando outros galos a cantar para os galinheiros deles e a disseminar esse canto em cada um dos, dos locais, amanhecendo uma região, amanhecendo um país, amanhecendo. Então, a ideia é, é. a gente trabalha em estreita colaboração com um monte de coletivos. Então, a gente tem, dentro da rede de jornalistas livres, a gente tem o coletivo RUA, que é um dos coletivos que fazem parte. A gente tem o coletivo NNA, que é um coletivo da periferia sul de São Paulo, que faz parte. A gente tem os movimentos sociais, a Frente de Luta pela Moradia, que também faz parte dessa rede e compartilha e é compartilhada por nós. A gente tem os professores de São Paulo em greve, a POSP. então a gente entra na rede deles e eles participam da nossa rede. Então com isso você tem, em vez do somatório ou da somatória dessas, dessas audiências de cada um dos de cada um dos coletivos, você tem a exponenciação é, dessa capacidade de abrangência. Para que vocês tenham uma ideia do, do que é isso, eu acho que o, o mais bacana, é, isso é, é, é legal, a gente está fazendo isso tudo falando isso das redes sociais, quer dizer, estamos falando de Instagram, estamos falando de do Facebook, estamos falando de usar essas plataformas que já funcionam numa lógica de rede. Então, agora a ideia é cruzar as redes, é uma rede multiplicar a outra, né? Então, é, para vocês terem uma ideia e eu, e eu acho bacana esse exemplo, por exemplo, nós faz, fizemos uma cobertura muito intensa da, da, do massacre dos professores do Paraná, que foi aquela, aquela repressão violentíssima que houve é, por parte da polícia do Beto Richa contra os professores grevistas é, da, do, do estado do Paraná. É, os professores grevistas do Paraná é, provavelmente a maior parte deles não tinha e não tem é, posição ou tinha uma posição contra, a, favor, a favor da redução da maioridade penal. Então quando você cobre isso ao mesmo tempo que você cobre a redução da maioridade penal, você está cruzando audiências que antes não se falavam. Porque o grande problema da questão dos direitos humanos, e, é, e, e os jornalistas livres são um, uma rede de direitos humanos e em defesa da democracia, o grande problema da, dos direitos humanos é que os direitos humanos, o povo dos direitos humanos, é, infelizmente, tem conseguido falar só para si mesmo. Quer dizer, pregando para os convertidos. Né? Quer dizer, aquela coisa que. É, a gente faz aquelas reuniões e tal. Tá, vamos fazer um vamos fazer o de, o debate sobre a redução da maioridade penal. Por exemplo, que a gente está tendo agora esse debate. Vamos fazer um debate. Só vem aqueles caras que a gente encontra em todas as, todos os fóruns. Aí vai ter uma outra reunião, vai ter um outro debate. Olha, vai ter um outro debate ali sobre a redução da maioridade penal. Você vai para o outro debate, é, são as mesmas pessoas que estão lá. Então. É, são argumentos muito bons, mas que não estão conseguindo romper os muros do gueto, do gueto da comunidade dos direitos humanos. Então, quando você se articula em rede, isso é que eu acho que é o bacana, você começa a falar com gente que, de repente, não estava nem se ligando nessa, nessa, nesse tipo de assunto. Você não é uma rede é, de direitos humanos no sentido só da defesa dos. dos é, da defesa dos presidiários e tal. A gente, por exemplo, entende que a questão é, dos professores sendo massacrados é, em seu movimento grevista é uma questão de direitos humanos também. E quando você cruza essa audiência toda dos professores, que nunca pensaram na luta deles como uma luta é, que tem a ver com a interface de direitos humanos, com a redução da maioridade penal, você começou a romper esses guetos. Eu acho tão interessante isso, porque. Nessa, a gente fez a cobertura da greve dos professores de, de Minas com professor, com jornalistas do Paraná, que fizeram, aliás, fizeram uma ótima cobertura, o José Maschio e o, é, é, desculpa, me, fal, me falhou o nome dele agora, mas, enfim, com professores, de, com jornalistas de lá. E, é, ao mesmo tempo, colocamos a questão da, da redução da maioridade penal. O legal foi o seguinte, nesse dia, a gente teve uma audiência dentro do, dessa, dessa rede de jornalistas livres de quase 3 milhões de pessoas. Que eram 3 milhões de pessoas que estavam interessadas nessa greve e estavam interessadas nisso e que de repente começaram a falar umas com as outras. Então, essa ideia da rede, eu acho que é o, é o futuro, é a possibilidade da gente estar conversando com clientelas, com índios, com, é, com a, o movimento do sem-teto. Como a gente, por exemplo, acompanha muito a questão da moradia como uma questão de direitos humanos. A gente acompanha a questão indígena como uma questão de direitos humanos. A gente acompanha a questão hídrica como uma questão de direitos humanos. Então, você tem o cara que ele está sendo atingido pela nossa rede, que, de repente, ele só estava pensando em termos, na crise hídrica por, pelo lado ambiental. E ele entrou na cobertura por causa do, da, do interesse dele pela questão ambiental. E, de repente, ele está exposto a esses outros problemas e a essas outras, essas outras abordagens humanistas dos direitos humanos. Então, é, o que eu acho é o seguinte: é, nós tam, o momento é esse. O momento é da gente é, quebrar essas barreiras. E eu acho que o que a gente tem a. a, a, a compartilhar, e a palavra compartilhar ela é tão importante né, nesse negócio do jornalismo livre, é, a ideia é que a gente ponha todo mundo em diálogo. Já houve um momento em que o Brasil teve essa conversa de maneira muito mais intensa. E, por incrível que pareça, quem fazia essa, essa conversa não era nem um partido, não era nada, era, era a Igreja Católica, com a sua rede imensa de paróquias, é, com a rede imensa... De, de ativismo que ela tinha em cada bairro, em cada local e tal, o quê. Com isso, a Igreja Católica, não sei se vocês se lembram, o Partido dos Trabalhadores quando surgiu tinha uma ênfase enorme na questão da reforma agrária, uma ênfase enorme na questão indígena, uma ênfase enorme que se perdeu e se perdeu é, entre outras coisas porque se perdeu essa ponte aqui. Quem fazia a ponte? É, entre todos esses movimentos. Era a Igreja Católica que estava nas aldeias indígenas, que estava na periferia de São Paulo, que estava nos movimentos operários, que estava em todos esses locais e que fazia com que cada um deles conversasse. Acho que a missão que está colocada para a gente agora é fazer com que cada um desses movimentos volte a conversar e a perceber que existem muito mais pontos de contato do que pontos é, de ruptura. Quer dizer, quem luta em geral. Pela, pela dignidade, pela questão da, da racial, por exemplo, no Brasil, provavelmente são os mesmos caras que vão lutar, ou que têm potencial de vir a lutar, é, em defesa das comunidades indígenas, é, em defesa. Enfim, então a ideia é a gente reunir tudo isso. O Brasil está lotado de coletivos, está cheio de coletivos. É, existem coletivos de indígenas importantíssimos fazendo documentação sobre a vida indígena em vídeo que a gente está trazendo para a Rede de Jornalistas Livres então a ideia é fazer com que essa rede seja um grande para usar a expressão, um grande hub de todos esses coletivos e que eles divulguem cada um a sua causa por uma rede que compartilhe e converse com todo o Brasil então é isso Obrigada, Laura. Vamos falar mais sobre isso daqui a pouco. É, eu queria, falar, queria que o Bruno agora falasse um pouquinho sobre o trabalho dele, é, que durante muito tempo ficou ali na grande imprensa e hoje é num site. E como é que, voltado basicamente para a segurança pública, né, uma outra área de direitos humanos, como que é, você resolve essa questão de, num site independente, como é que você resolve a questão do financiamento? É, bom boa tarde a todos. Agradeço também a, o convite. é um prazer estar aqui com, com todo mundo. Eu acho que essa é a grande a grande questão e é o grande desafio que a gente vem vivendo hoje né é, Eu acho que tem um lado para todo jornalista enfim eu trabalhei muito tempo na grande imprensa a Laura também é, a gente que agora está vivendo essa fase é um, é um momento paradoxal. Que, por um lado, você tem uma, um cenário muito rico de oportunidades e do jornalismo sendo reinventado, e muita coisa para ser feita, construída, e nenhum modelo certo ou óbvio de sucesso. É, ao mesmo tempo, você tem uma profissão relativamente em crise, com dificuldade de financiar. É, com dificuldade de fazer pagamentos salariais as grandes redações demitindo vários colegas perdendo emprego as pessoas não querem pagar para o jornalismo hoje né o jornalismo virou uma espécie de é, de atividade voluntária quase então é, é um é um dilema e é uma, é um momento importante que a democracia precisa enfrentar e precisa lidar então a gente da ponte como ex jornalistas da grande imprensa. E, e levantando a bandeira do jornalismo propriamente dita, a gente está vivendo nesse momento e fazendo uma aposta, principalmente, é, na, na marca e na credibilidade da marca e na credibilidade do jornalismo como a nossa commodity principal. Então, essa crise está sendo vivenciada nos Estados Unidos desde 2010, 2011 e a grande questão que se coloca. É por que, que o jornalismo não pode morrer? O que que o jornalismo significa para a democracia e qual é o papel do jornalismo na democracia hoje? Então, qual é o tipo de jornalismo que deve sobreviver e qual é o tipo de jornalismo que é relevante para sobreviver e, e não pode morrer? Nesse caso, a Ponte tenta enfrentar esse desafio. A gente trabalha, talvez, com dois conceitos-chave lá na ponte, que primeiro a gente tem a missão de controlar desvios de poder. A gente vive numa democracia, o jornalismo faz o contrapeso dos três poderes existentes, dos poderes, diversos poderes existentes, três são em níveis institucionais, mas você tem poder de empresas, indivíduos, etc. Então a gente tenta identificar os desvios desse poder, no caso da polícia, no caso da justiça, no caso do aprisionamento em massa, identificar esses desvios de poder, revelar os desvios que estão sendo cometidos, para constranger as autoridades, jogar a luz para quem comete esses desvios, e, a partir daí, esses desvios sejam, sejam revistos. Outra coisa que a gente trabalha, a segunda, segunda frente, é, é trabalhar na, no chão, né, conhecer as histórias de perto e, ao mesmo tempo, é, trabalhar para com que as nossas narrativas contribuam para desfazer estereótipos, para, para contar histórias... Que quebrem o senso comum, principalmente no caso da criminalidade, no caso do aprisionamento, no caso da violência em São Paulo, o senso comum e a criminalidade, o senso comum e os clichês, as visões simplistas, a divisão entre bem e mal, o ódio, a mentalidade do extermínio, tudo isso fomenta a violência e o nosso, o nosso objetivo é descrever histórias não simplesmente.